minha visita é agora aqui no Shopping Iguatemi Rio Preto, que não para nunca. Já tem evento gostoso chegando aí, né? É o Pier Fest. Eu tô aqui com o Paulo, que é gerente do shopping, e o William, que tá organizando com uma galera aí mais um evento de cerveja. Esse é diferente, esse é o primeiro Beer Fest, William. Exatamente, Molo. Começando 2018 com o pé direito embaixo dessa figueira maravilhosa, né? Que é nosso quarto evento, uhum. Né? Esse vamos estilizar de uma forma diferente. Então, que era o Beer Day, agora se tornou Iguatemi Beer Fest. Serão na sexta e no sábado, com novos parceiros, novos food trucks, enfim, tem uma infinidade de novidades para quem está comparecendo aqui com a gente. Oh, no último evento você já tinha cantado a bola para mim, né? Já não era suficiente um dia ou dois só para experimentar todos esses rótulos que querem vir para cá, né? Exatamente, Malu. São um número grande de cervejarias que querem estar conhecendo, né, o evento e a parceria muito forte com o Iguatemi. Então, realmente, um dia não supriu e serão dois dias. E, Paulo, o Shopping Iguatemi está sempre apoiando iniciativas bacanas, está sempre recebendo grandes eventos, né? Exatamente, Malu. Quarto evento de cerveja artesanal. É legal a gente apoiar essa cultura, é legal a gente criar também a cultura do Iguatemi, ter os melhores eventos de cerveja, os melhores eventos aqui e ver como vai crescendo, como a coisa vai se desenvolver. Vocês estão aí em casa vendo imagens dos últimos eventos, porque esse ainda está por vir no final do mês. Que dia, Paulo? Isso, vai acontecer no dia 26, 27, sexta e sábado, no final desse mês. Sexta-feira um pouquinho mais, estão começando no final da tarde. E sábado o dia inteiro, começando a partir do meio-dia, para experimentar. Não sei se todos os rótulos, que tem muito, né? Mas dá para experimentar bastante cerveja. Bom, e é uma festa mesmo, né? Não é à toa que chama Beer Fest. Tem música. Exatamente, Malu. Duas bandas de rock and roll, mais de 10 cervejarias. Então vai estar bem legal. Vai ter os parceiros as lojas, os lojistas aqui do Iguatemi vão estar aqui também. Sim, sim. A gente vai ter o Outback, o Bar do Alemão. O Outback oferecendo, trabalhando só na comida, o Bar do Alemão trabalhando as bebidas, alguns rótulos, acho que são 5 rótulos que o Bar do Alemão traz. Além disso, a gente tem Poly Shop e está um pulo de entrar no shopping e fazer todas as compras que precisam. A entrada é franca, Paulo? Exatamente, a entrada franca. Venham, curtam, aproveitem, passeiem. A gente então tem focado em ter bastante evento gratuito aqui, para as pessoas virem, passearem, aproveitarem com a família. É um evento da família, é uma festa para a família. Bom, você já pode contar algumas das marcas que vão estar presentes ou ainda é segredo? Não, tem os parceiros de sempre, Saint Beer, aqui da região Invicta, de Rio Preto, a Velvet, tem o nosso parceiro da cidade que estão com cervejaria também. Tem algumas novidades, vamos deixar curioso para o pessoal chegar no dia e estar se surpreendendo. O Happy Hour, precinho especial? Sim, sempre preço especial no Rap. Copo de 500ml no Pilsen e no Weiss na sexta-feira, até às 21h, R$10. E William, todos os eventos de cerveja artesanal que tem aqui, não é só vender a cerveja, mas também promover a cultura artesanal. Sempre tem um curso, sempre tem uma palestra, sempre tem alguma coisa que agrega um pouquinho de conhecimento para quem gosta, porque cerveja é cultura, né? Bom, você falou a palavra-chave, Malu, que é divulgar a cultura cervejeira. Vai estar conosco o Senac, que ele dá o curso de sommelier, uma série de cursos nesse segmento, e vai estar o pessoal do Beco do Malte, que eles vendem o material para cerveja, vendem insumos, vendem a panela, dá o curso, enfim. Então bacana. Vai dar para a gente bater um papo enorme sobre a cultura cervejeira e falar um pouquinho desse mundo que é. Você pode fazer cerveja em casa e sua cerveja em casa fica muito boa. Ou seja, eles agregam todo mundo que gosta de cerveja artesanal, né? Ninguém fica de fora, todo mundo é bem-vindo, né, William? Né, Paulo? É isso aí, né? Exatamente, a ideia é essa. Vem tomar cerveja conosco, curtir esse final de semana, que com certeza será agradabilíssimo. Bom, então anote aí na sua agenda, dia 26 e 27 de janeiro. Aqui no Shopping Iguatemi, Rio Preto, a gente espera vocês. Vem!